Seria uma atitude completamente legítima do Sr. Rogério e da Dona Margarida viverem o seu luto no silêncio que também requerem. Mas na maturidade da sua fé, que é muita e que vós podeis certificar, quiseram mostrar a esta comunidade que a alegria do ressuscitado, aquele que abriu as portas para que vivamos em vida plena, isso que é a vida eterna, eles quiseram mostrar o seu sogro e pai, respectivamente, também para comungar desta alegria da Páscoa e, sobretudo, já faz parte da Páscoa eterna junto do ressuscitado. E, portanto, Dona Margarida e Sr. Rogério, falo, penso em nome desta comunidade linhense, mas falo também em nome pessoal. Obrigado pelo testemunho de esperança, pelo testemunho de fé e pelo amor à vossa família que mostraram nesta abertura das vossas portas e, sobretudo, ao Sr. Rogério que nos acompanhou e que, mesmo marcado pela dor do luto, quis testemunhar a alegria e quis nos acompanhar neste compasso. E, portanto, pedi uma salva de palmas para este casal. Agradeço a Sami, na sua alegria e no acolhimento em sua casa, assumiu a função que prometeu aos meus pais de me cuidar bem. Obrigado por isso. E também agradeço, sobretudo, ao Sr. Carlos Zaga, que me deu gosto e foi mesmo gosto, e se não fosse, não me diria, de acompanhar-me e de ser o protagonista destas festividades.
festividades pascais e de testemunhar a alegria pascal. Isto tem muito sangue e suor. E eu fui falado com muitos dos mordomos destas festas nos últimos anos e eles dizem que é muito bonito estes dois dias, mas o trabalho diário que isto requer de quem assume este compromisso, que é um compromisso intenso, é muito. E agradeço então também por isso e pelo testemunho que também me dá de que o sim que damos na Páscoa é um sim generoso, que é para o ano todo e, portanto, também com sangue e suor se faz a alegria pascal ao longo de todo o ano deste Cristo que nos acompanha. Por fim, o Padre Daniel despede-se também com os votos de uma Santa Páscoa para todos e pede-me para anunciar que o mordomo do próximo ano, e falei com ele há momentos em que ele me transmitiu isso, ele é o Sr. Cesário e, portanto, no próximo ano tem aqui como mordomo o Sr. Cesário e a sua esposa. Na situação de estar bem com as pessoas e de conviver mais com as pessoas. O Sr. Cesário é uma pessoa que já desde o ano passado se prestou para ser mordomo. O Sr. Padre Daniel telefonou-me ao meio da tarde a dizer que ele tinha estado com ele em Mexedo para ele e a esposa para se serem mordomos. Nós só temos é que o apoiar a ele e à esposa nesta, que não é fácil. Não é fácil. Isto não é fácil. Mas faz. Deus ajuda. Eu estou um bocado comovido porque são situações que realmente custam, mas ele ajudou muito. E quero-vos agradecer a todos. A todos, sem exceção, a vossa presença aqui. E temos que dar todo o apoio ao Sr. Cesário e à sua esposa para o ano de fazerem uma mordomia o melhor que possa. Pronto, é isso que eu quero. Estarei por cá, estará ele, e houve algumas pessoas que nos diziam que queriam o Padre Daniel, eu compreendo, é totalmente legítimo, mas para o ano do teu carro, vou mexer ele bem para cá, não se preocupem comigo. Aí vou buscar. Para mim, nós estamos na presença do futuro grande Padre. Isso ninguém tenha dúvida disso. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Bem, e terminámos então com uma oração pascal e depois pedia, como fizemos até aqui, que cantássemos esta alegria pascal. O Sr. Carlos dará, para quem quiser fazer o seu óculos pascal, estará aqui à frente do altar e, portanto, sintam-se na liberdade. Sabemos que não podemos beijar a cruz, mas para ter o nosso gesto de reverência pascal. Senhor Deus do Universo, que neste dia, pelo vosso Filho unigénito, vencedor da morte, nos abriste as portas da eternidade, concedei que, celebrando a solenidade da ressurreição de Cristo, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos para a luz divina. Por Cristo, o Senhor nosso. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém.